Fala comigo, jovem. Tranquilidade? Boa noite, vamos trocar uma ideia. Abordagem de rotina e força tática, tá com a documentação em cima? Tá com droga, tá com arma? Não? Passa pra mim a documentação então, por gentileza. Documentação, vai, passa aí. Ô, Copom, verifica pra gente Logan White, 25 do 11 de 99. TKS, ô Copom. Passa as pernas aí, jovem. O cara tá com 4 smartphones, uma pistola calibre 9 mm, 6 pinos de pó, um papel higiênico sujo de sangue e ele não tem porte pra arma. Tá andando com uma pistola aqui, ó. Mete o grampo nele aí, guerreiro. Fica de boa aí. Já peguei a pistola com ele. Tava de pistola, vai vendo. Opa, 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 opa. Vai aonde, filhão? Vai aonde? Vai aonde? Vem cá, vamos trocar uma ideia. Tá com pressa por quê? Chega aí. Vem cá. É seu amigo ali, o carinha ali? É não? Demorou então, vamos trocar uma ideia. Fica de boa aqui. Fica de olho no outro ali. Fala comigo, irmão. Tá com a documentação aí em cima aí? Você tá devendo alguma coisa pra justiça? Demorou então, afasta as pernas aí por gentileza. Vou fazer uma revista em você primeiro. Fica de boa. Já vou revistar o cara logo, porque o outro ali tava armado. Nada demais, chave de fenda, beleza. Vamos checar aqui. Ô Copom, verifica pra gente aí, por gentileza. Huntry Jefferson, 27 do 10 de 97. O indivíduo é procurado da justiça. Vai vendo, rapaziada. Mete o grampo nele, guerreiro. Sem gracinha. Se correr, você vai tomar. Mete o grampo. Ixi, brotou mais um ali. Vai vendo, irmão. Opa, opa. Tá indo aonde, filho? Com essa pressa aí. Fala comigo. Ops. E aí, irmão? Tá com pressa de quê, filhão? A noite tá só começando. Fala comigo. Tá com a documentação em cima? Tá? Tá devendo alguma coisa pra justiça? Tá, não? Então demorou. Afasta as pernas aí. Vamos. Primeiro eu vou te revistar. Todo mundo que falou que não tinha nada, tava todo mundo com BO. Como é que é? O outro ali tá de boa, batendo palma ali, ó. Aquele ali parece que tá de tranquilo. Opa, mais um com revólver calibre 22 numeração raspada. 140 pedras de crack, meu parceiro. Filha de costa aí, sem gracinha, não tenta nada. Já foi três, rapaziada. Só que agora. A pracinha rendeu aqui, hein? Pracinha dos maconheiros aqui, ó. Rendeu, já foi três. Já vamos trocar uma ideia com o outro ali. Parece que ele tá nervoso. Vou pôr a quadrada na mão. Ver se tem alguém aqui dentro. Isso, fica de boa, fica de boa. Tem alguma coisa mocada aqui? Vem cá, vem comigo. Chega aí. Trocou uma ideia. Vamos sair desse buraco aqui. Tem mais um, cadê? Acabou. Já foi. E aí, o que vocês acham? Já comenta aí, mano. Antes de eu revistar o cara. Na moralzinha, comenta aí. Vocês acham que esse cara tá com BO? Comenta aí, sim ou não. Eu acho que esse cara tá de boa. De todos, foi o que pareceu menos nervoso pra mim. Vamos lá. O meu querido, afasta as pernas aí. Vou fazer uma revista no senhor aí. Será que eu tô errado hoje? Ele parece que tá de boa. Não correu, ficou ali. Tava batendo palma. Ele tá disfarçando bem. 40 pinos de pó, mano. Nota falsa. Vamos ver a documentação dele. Ô, Copom, verifica pra gente aí. Craig Country, 9 do 6 de 97. Beleza, vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vai, mete o pé. Tô te dando a oportunidade. A próxima vez a casa vai cair, ó. Peguei a droga que tava com ele, não tem nenhum antecedente criminal. Agora todos os outros aqui vai rodar. Esse aqui foragido da justiça. Esse aqui tava com arma. Aquele ali tava com arma e com droga. Ô, Copom, manda uma viatura aí pra vir buscar três indivíduos aqui, que é sério. Tamo aguardando aqui no local do QTH. Pegamos três, rapaziada. É o tempo de você deixar o seu like, se inscrever e passar lá no meu Instagram para conhecer meu trabalho lá no Instagram, beleza? Old Bob Oficial. Vamos esperar as viaturas chegarem, que a gente vai continuar nosso PTR aqui. Deu bom, hein? Primeira abordagem foi como? Padrão. Fica de boa, irmão. Beleza, guerreiro. Tá aí. Só anotar o nome do pessoal aí. O meu parceiro passou a documentação pro seu parceiro lá, de todo mundo aí, tá? O armamento também já entreguei pro seu parceiro lá.
Vamos lá. Boa noite, bom trabalho pros senhores aí. Seguinte, pessoal, tinha uma equipe da rota que tava fazendo patrulhamento, que eles estão em duas viaturas aí, eles estão andando em comboio. E eles vão levar o pessoal aí, eles estão com lugar ali na viatura. A gente vai continuar o nosso PTR. O pessoal da rota vai levar os indivíduos, vamos continuar nosso patrulhamento aqui nesse setor. Estamos trabalhando com a viatura do Tenente Almeida, Força Tática, com fardamento do Tenente Almeida. Lembrando que os mods lá com o Tenente Almeida, se você estiver assistindo o vídeo no dia e no horário, ele tá com 40% de desconto para todas as viaturas, tá? Então vale muito a pena quem quer comprar viatura como essa aqui de qualidade, aquelas da rota ali, ó, fardamento. Troca uma ideia com o Tenente Almeida, 40% de desconto os mods lá com ele, tá? Desligar o farol. Vamos continuar nosso PTR. Os caras ali rodaram, irmão. E eles pegaram uma equipe da rota braba. Vamos dar uma olhada aqui. Atenção, 310. Oponente Phoenix dispara de arma de fogo. Onde foi isso? Ah não, mano, é no viaduto. Sério isso? Vamos ver. Vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Tá na rodovia? Não, vamos deixar, mano. Vamos deixar que o pessoal pega aí. Vou dar a QTA nessa ocorrência e vamos continuar nosso PTR aqui nesse setor, ó. Tem uma QRU de carro roubado, só que tá muito longe, galera. Vamos continuar aqui. A gente tava olhando os indivíduos ali, ó. O pessoal da rota tá com os caras lá ainda, irmão. Acho que eles vão querer descobrir onde que eles compraram aquelas armas. A casa vai cair pra aqueles caras ali. Vamos continuar o PTR. Lembrando, quem estiver gostando da série, se você estiver gostando aí com o nosso conteúdo aqui no YouTube, muito importante você flodar o seu like, sem dó, tá? Deixa muito like aí, se puder comentar, compartilhar. Quem puder comentar, Força Tática. O malucão atravessando ali, de boa. Bardo de Bob. To any available central unit. Citizens report a building on fire. Atenção, mapa aqui. Tem uma QRU aqui, mas não é nossa não, é de incêndio. E esse malucão, cara. Olha a folga desse cara atravessando a rua, viatura passando. Vamos abordar ele ali na esquina? Vamos só esperar, eu tenho certeza que ele vai ali na esquina, vamos ver. Se ele não meter o pé aqui e vazar... E esse carro aí vai sair daqui da favela? Será que ele vai sair ou ele tá estacionando? Acho que ele vai sair, vamos abordar esse carro aqui, galera. Olha lá, ó, ele bateu na lixeira. O que vocês acham? Vamos encostar? Vamos ver se ele vai parar. Pedir pra ele encostar o carro. Vamos ver se ele vai acatar a ordem de parada. Passou no sinal vermelho. É, acho que ele não vai parar não. Não vai parar não. E aí, tio, atrapalha aí. Olha lá, vai dar de cara com o trem, vai vendo. Olha isso, irmão. Querendo meter o louco, entrou no estacionamento. Então tá bom, então. Então é assim. Vai meter o louco, então. Olha isso, rapaz. Então vamos. Você quer do jeito mais difícil, então vamos. Bora, malucão. Vai parar não, galera. Olha pra onde que ele tá voltando, mano. Não é possível. Só se... Achei que ele fosse pedir ajuda pros amiguinhos aqui, ó. Ele não vai parar. Furou o sinal já de novo. Olha lá, foi pra cima da galera ali de outro bairro. Eles são rival dessa galera aqui, ó. Vai, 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 vai. Tô em cima dele, galera.
Bateu. Bora, filhão, encosta o carro. Não, vai estragar minha viatura, não. Que isso, mano? Que aconteceu? O carro sumiu, cara. Ah, esse lugar aqui é ruim, galera. Esse lugar aqui, ele sempre dá crash no GTA. Olha lá, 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 lá. Olha o carro do cara voando, vai vendo. Sem cortes hoje, hein? Pra vocês verem o que a gente passa aqui no LSPD. Tomar cuidado pro carro dele não cair em cima de mim. Tomara que não crash, mano. Galera, GTA LSPD FR. Quase tudo que você faz nesse local aqui, ó, cracha. Tem uma ocorrência de roubo dentro dessa casa aqui do Franklin. É só a gente vir aqui que buga, mano. Vai vendo. Olha aí. Ih, já era, mano. O cara é aquele ali que meu parceiro tá apontando. Não vou conseguir pegar ele, fica vendo. Eu vou ter que dar uma coronhada. Ah, ele tá vindo. Cadê ele? Olha lá, ó. Ele não... Ó. Vamos ver se ele vai parar. Quem que vai parar? Esse ou o outro? Ele vai revistar a mulher. Olha que QRU mais louco, irmão. É isso, galera. Pra vocês verem o que a gente passa no LSPD. Meus parceiros estão apontando pra ele na rua como se ele ainda estivesse lá, ó. Vai vendo. Agora já era. Vai lá, minha senhora. Segue seu caminho aí. Muito obrigado, hein? Vai lá. Conta sempre com a polícia militar. E aí, Joe? Vem cá. Vamos trocar uma ideia? Não consigo, mano. Vai, tia. Pode ir. Vai lá. Segue seu caminho aí. Muito obrigado pela presença aí, viu? Boa noite. Liberar pessoa a pé. Vai, tia. Olha meus parceiros ali apontando pro carro, vai vendo. LSPD, galera, pra vocês verem. Ó, não consigo revistar esse cara, ó. Fica vendo, vamos tentar, hein. Só que eu tinha que revistar aquele ali, ó. Vamos ver o que ele vai fazer aqui, ó lá. Tanto que tá bugado, mano. Será que ele consegue fazer uma revista nele? Não consegue nada. É, galera, infelizmente hoje não vai dar, mano. Que tá falando que eu não encontrei nenhuma pessoa. Tanto que tá bugado, vou ter que dar uma porrada nele. Beleza. Agora eu vou tentar revistar ele aqui no chão. Vamos ver se vai funcionar. Agora o carro já era. Olha isso. O cara tava com uma cartela de LSD, uma pistola calibre 22, do maconha, droga. E é isso. Provavelmente o carro dele também tinha BO. A gente não vai conseguir pegar o carro ali que tá bugado. Mas é isso, espero que vocês estejam gostando. LSPD FR, esse mod buga muito. Quem fala que não, tá mentindo. Mas é isso, tamo junto, muito obrigado pra quem acompanhou o vídeo até o final. Vídeo todos os dias às 7 da manhã, meio-dia e às 18 horas, fechou? Muito obrigado pela presença de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bora!